Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast. E no meu primeiro mês monetizado eu já fiz 3 mil dólares só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. E como descobriram, né? Então, uma das delegacias do DHPP dá proteção à pessoa. Come aí que eu vou comer balinha enquanto tá bom. Isso. É a quinta delegacia de proteção à pessoa, ela é a delegacia de pessoas desaparecidas. Na época até era dando sequestro, que ainda era do DH, mas... Ela é uma delegacia do DHPP, do departamento. E aí, esse caso, a mulher estava desaparecida e o marido dela que tinha feito um BO. Olha, minha esposa sumiu. Foi trabalhar e não voltou. E ele morava na casa com os dois filhos, né? Ele, ela e os dois filhos. Eles já estavam num processo de separação. O pessoal da investigação começou a desconfiar dele. Sabe por quê? Pela Herbie. Foi por telefone, né? Pelas antenas de telefone. As antenas de telefone mostravam que ela não tinha saído de lá. Acho que era isso. Que ela não tinha ido pro trabalho. Então, ela tinha ficado na região. E... Vocês podem pedir isso a qualquer momento. O delegado que solicita pra... Acho que pra WIP, né? Pra setor de inteligência lá do departamento. Ah, não sabia que tinha nesse ponto. Que a gente tá bem, Ela, mesmo que não ligasse, só de o aparelho tá ligado, ela não precisa ligar pra ninguém. O aparelho ligado não, ele já os últimos momentos que o celular... É que hoje em dia, com 4G, eu acho que os dados... Ele tá sempre... Eu acho que sim, né? Se não me engano, mas a gente não é mais... E aí, cada vez que ele passa de uma antena pra outra, é que você consegue fazer, né? Então, ela não tinha saído... desconfiou. E aí, eles estavam desconfiando dele. Eles já estavam num processo de separação. Parece que até ela já tava com outro namorado, mas ainda tava meio que na mesma casa... Por causa dos filhos. E estavam desconfiando dele e eles pediram... Queriam fazer um exame de luminol na casa. Para ver se a gente conseguia achar sangue na casa. Precisa de um mandato para fazer isso ou não? Não, se tiver autorização dele, não tem problema. Se ele falasse não... Aí precisaria de uma autorização judicial. E ele autorizou? Autorizou, porque ele estava falando que... Ele era o maior interessado. Pode vir, não tem problema, não fui eu. Só dá um tempo de eu lavar as paredes. Isso, eu tinha acabado de chegar no DH. Amarrar as crianças. Eu tinha acabado de chegar no DH e eu fui junto com a Thelma pra gente fazer esse local. E o cara tava acompanhando. Então, a gente tava fazendo os exames na casa. O suspeito tava lá na casa na hora. As crianças não estavam. Tava só o marido. Os investigadores, a delegada. Tava todo mundo acompanhando os exames. E a gente começou a jogar o luminol. Para ver se reagia, e ele reagiu no quarto. O luminol é uma luz só? O luminol é um... É um líquido. É uma substância química que vai reagir com as hemácias do sangue. E reagiu onde? Ele reagiu no quarto. Mas deu onde? Uma mancha no chão. No chão? Uma mancha razoável no chão. Joga um pouquinho no chão? É um borrifador. Você borrifa. Isso tem que estar muito escuro. Tem que estar totalmente escuro e você vai ver uma luz azulada. Ó. Caramba. Luminescente, assim. Vai dar um... Ó. Tem... E apareceu no chão uma apareceu manchona? Apareceu no chão uma mancha razoável. Tamanho bom. E aí na hora eu... Não é esse caso. Tá. Mas a parte de cima da foto, o amarelinho, é como você chega na cena. Após passar o luminol, é o que você acha. Isso daí é um arrasto de sangue. Nossa, não dá pra ver nada na primeira foto. Não dá pra ver nada. Isso é uma das coisas que a gente analisa também. Por exemplo, o Otávio comentou sobre o analista de padrões de mancha de sangue. Também vai ser analisado, nesse caso, forma. Parece que foi arrastado. Se vê que foi arrastado, se tem uma forma de limpeza, se é um gotejamento. Tudo isso dá pra analisar. E nesse, o que você viu que era? Tinha muito aspecto de limpeza. Ah, é? Então, tinha muito brilho nos rejuntos. Tá. Porque é uma região que fica... Você passa um pano ali e não limpa tão bem. Mas tinha o sangue muito espalhado nos azulejos. Entendi. E eu lembro até hoje da Thelma indo conversar com o suspeito. Porque na hora que brilhou, a gente já... Opa, deu sangue, achamos, né? Obviamente que ainda ia ser feito um exame de DNA para saber de quem que é. E entender essa dinâmica, né? Então, para ver se é sangue, né? Se não fosse positivo. E de é quem mesmo? É? Pode ser o quê? Algumas outras coisas. É. É mesmo? É. Esperma. Não. Não, não. Ah, não? Não. Ah, tá. É. Algumas outras substâncias podem dar, mas num geral vai dar uma cor diferente, um brilho diferente. Então tem toda essa análise, mas a gente depende do laboratório para ter a confirmação. Tá.
E aí o suspeito falou que a esposa dele tinha se cortado um dia numa briga. Fazendo a unha do pé, lembra? Não, acho que ele falou que ela tinha pego uma faca e ela se cortou. Nossa. Cortou o dedo. E aí a Thelma falou, ó, a gente consegue inclusive analisar aqui a quantidade de sangue, a gente vai ver que não é o normal para um corte de dedo, alguma coisa assim. E a gente questionou ele, pô, ela joguei, pegou a né? faca. Joguei, né? Vai que cola. Ela pegou a faca e ela que se cortou. E aí, né, nisso que a gente ficou ali, nesse debate com ele, ele confessou que tinha matado. E a princípio, ele tinha falado... Você é muito ruim de contar a história, mano. Ele já foi pro final? Ah, não. Mano. Assim? Cara, é muito ruim de contar a história. Leandro, vou te contar. Leandro, vamos lá. Presta atenção. Aí, o legal é que o cara fez assim, não, beleza. Ela tá ali. E realmente, do lado da casa, era um terreno. A gente falou, mano, ó, já pega os polícia, não ele sei o quê. Ele enterrou no terreno, vocês acharam? É, né? Porque a casa dele, então, em cima era um açougue, você descia aquela escadaria, a casa era embaixo. Tá. Essa escadaria que desce, você entrava na casa e tal, então, essa lateral da escada, que é um vão inútil, sim, né? Era um mini cômodo com o teto decrescente, tá, entendeu? O que o cara fez? Pô, aproveitou aquele cantinho, mano. Fez uma brinquedoteca. Ele colocou uma prateleirinha lá de carrinho e tal, e as criancinhas brincando lá na brinquedoteca. Aí o cara fez assim, ó. Não, ela tá aqui. Daí a gente... Ai, porra, vamos... No terreno? Não, ela tá aqui. Tinha um policial, bem assim, na divisa entre a cozinha e a brinquedoteca. Fez assim, ó. Tá, não. Lembra? É óbvio, né? Eu lembro. Ninguém que tava entendendo. A gente tinha olhado, né? Obviamente, a gente entrou na casa. Tá, não. A gente olhou todos os cômodos. E aí eu falei, não, a gente olhou ali. Não tinha nada. Não tem nada, não. Se tem alguma coisa mesmo. É no terreno? Ele falou, não, é ali embaixo da escada. Eu abri um buraco na parede e coloquei ela na parede. Caramba! Daí colocou a estante das crianças brincando, né? Brinquedoteca. E vida que segue, as criancinhas brincando ali junto com a mãe. Só a mãe não sabia que tava brincando junto, porque tá na parede. Tava na parede. Uma parede grossa? A gente chamou bombeiro, né? Foi. Ele fez uma parede, tijolo, cimento, cara, reboco, ele pintou. Adiantou, né, a parte. Ele adiantou, né? Então, a parede, né, ela ia até o chão. Não sei se dá pra ver. A parede ia até o chão. O teto ia até o chão, porque era a escada. Então, ele fechou um pouco antes aqui. Entendi. Então, ela era fechada numa altura de, vai, 1,5 metro, talvez, 1,30 metros. Colocou a mulher e ela tava lá para trás. Inclusive, você postou esses dias a foto dos bombeiros quebrando, né? É. E a gente, mas ela tava inteira, ele não quebrou isso. Ela ainda. Não. Não, porque cabia. É um vão, né? É. Um vão considerável. Mas já tava num estado bem avançado. Foi esse lance, ciúmes por causa do... Foi, já tava em separação, brigando e, se não me engano, foi estrangulada. Que foi o que funcionou para ele confessar, né? Que a gente, né, lembra, os investigadores ali conduziram ele para essa coisa da legítima defesa da honra. E ali ele se sentiu confortável para falar. Não, ele se sentiu nem confortável. Ali que ele falou assim, realmente isso pega em mim, entendeu? Ah, é? E aí ele falou, eu matei ela. Matei ela. Ah, e daí você fala assim, ah, não sentia cheiro? O cheiro do açougue confundiu bem, porque a gente não passou mal nesse local. Tem essa, né? Na hora que abriu a parede, veio o cheirão. Mas não era um local pra passar mal. Tava quanto tempo, mais ou menos? Acho que uns 20 dias, né? Ah, tudo isso? 20 dias. Acho que era uns 20 dias, era bastante. Nossa, então bastante. Tava bem adiantado mesmo. Já assim, o... Não sei se dá pra falar esse tipo de coisa. Dá. Mas assim, o couro cabeludo dela já tava totalmente solto da, porque da cabeça. Quanto mais tempo... Vai soltando. Na verdade, não tinha mais pele, não, né? Tinha. A região da cabeça não tinha mais pele. Então, o cabelo tinha desprendido. Nossa, cara. Então, tava... E ele tava lá quando vocês estavam abrindo a parede, não? Tava. Não, acho que ele ficou com a gente o tempo todo. Eles não tinham levado ele pra delegacia? Não, ele ficou ali com a gente. E aí?
normal? Calmo, tranquilo. Calmo. Acho que tipo aliviado de ter falado. Chegou na época, eu sei que chegou a sair no Datena, ele que fez o B.O. dele. Ele que fez o B.O. de pessoas. Entendeu? Então, depois é que caiu em cima dele a desconfiança. Mas né, ele era o mais interessado. No começo, você não vai desconfiar do cara, né? E já tinha 20 dias que tinha acontecido. Então, se acho que ele teve algum remorso, já tinha dado mas tempo. Esse é um local, né, que você estava falando, é que a gente chama o cadáver que está em decomposição? Em estado avançado de decomposição, que a gente... Ah, mas vocês são... Não é que é pejorativo, mas é um cheiro de carne podre muito intensa. A gente chama de podrão. Como se fosse carne podre. É muito intensa. Então, assim, você pega um local desses, você vai fazer o quê? É. Nada. Você tem nível superior, você é o perito, você é o chefe da equipe, você tem que colocar no rabo de alguém. De quem? Do fotógrafo. Vai lá e fotografa. Mas ninguém sofre. É só o perito. Que cheiro. Ah, não. Nossa, o Leandro mexe. Música pra caramba. Não, então, mas tirando essa parte de deixar o assunto mais leve. Mas é verdade. É um local totalmente prejudicado nessa situação de tempo de morte. Ah, beleza. Ela estava no estágio de saponização, né? É saponização? Saponificação. Saponificação. Tá bom. É só um estágio que varia, né? A mulher num lugar fechado, úmido, né? Sem. Então, pequenininha, ela era miudinha e não sei o que e tal. Mas um local de corpo em decomposição, ele perde um monte de coisa. Então, aí entra o tempo que o Leandro falou. O tempo, tanto de morte, que não dá para você determinar direito, como o tempo de falar assim, há quanto tempo ele está aqui? Que vestígios eu vou pegar aqui perto, que é da época ou do fato... Ou até no cadáver, né? É, que é da época do fato. Ah, mas tem uma bituca de cigarro perto dele. Tá, mas se ele está há 30 dias aqui, essa bituca está há 30 dias, sabe... Você se perde nesses vestígios de o que você vai coletar, né? Quer ver um exemplo rápido, que nem é um dos casos tão interessantes? Vai terminar esse caso? Que eu vou perguntar uma coisa desse caso. Ah, não, então... Só perguntar uma coisa. Quando o cara confessa o crime, meio que acaba o trabalho de vocês ou não? Não, aí você tem que provar tudo aquilo que ele está falando. Porque vamos supor que o cara está confessando por alguém. Ah, entendi. Então, assim, aquela mancha que a gente coletou continua indo pro laboratório. Tá. Entendeu? A análise do cadáver vai continuar sendo feita, o laudo ainda vai ser produzido. Se tiver um exame complementar, de repente, uma reconstituição, um exame em alguma coisa, vai ser feito. Se teve uma arma do crime, vai ser feito exame na balística ou na faca, no que foi utilizado. É, porque até o próprio Código de Processo Penal, artigo 158, eles falam. Mesmo tendo a confissão de um autor, se houver existência de vestígios, isso daí não pode suprir a confissão. Então, você tem que fazer. Porque é uma coisa... Você chega e fala, eu matei minha esposa. Aí, amanhã, você conversa com seu advogado fala, não, vamos mudar essa versão. E você muda. E pode? Entendeu? Pode. Você muda. Você vai falar que foi coagido, você pode alegar um monte de coisa. Agora, a partir do momento... Essa é uma coisa que é interessante você ter comentado, porque muita gente tem essa dúvida. Às vezes fala, mas o cara confessou o crime. Por que tá fazendo a perícia? Não, precisa, é essencial. Você precisa materializar aquilo para não depender só da confissão dele. A confissão, o pessoal usa um termo ruim, assim, né? Que são as prostitutas das provas. Das provas. As testemunhas, né? E a confissão são as testemunhas. Porque muda, né? Muda, né? Pode mudar da noite pro dia. Então, pode estar indo para um lado. Ele pode estar confessando para proteger alguém, ou porque ele está sendo ameaçado. E a prova pericial é uma coisa objetiva, uma coisa técnica. Não tem o que. Pô, o sangue tá ali. É o sangue e o DNA é daquela outra. Da vítima, por exemplo. Entendi. Então, assim, não tem como. Ou até mesmo para aliviar a pena dele, né? De repente ele fala assim: briguei com a minha esposa, eu dei um soco no rosto dela, ela bateu, bateu a cabeça e aí ela morreu. Daí você vai acreditar só nisso? É. Não, vai ter autópsia. Aí vai mostrar que ela foi envenenada, ou ela foi esfaqueada, ou ela foi estrangulada, ou ela foi estuprada e morta. E aí são qualificadoras. Pode aumentar a pena do cara. Uhum. Né? Entendi. Então, continua. Tem muita coisa. Mas você ia...